Olá, pessoal. Bom, uma coisa que você pode fazer na sua custódia é potencializar ela, tá? Na bolsa de valores nós temos quatro atributos da riqueza. Nós temos quatro atributos. Esses atributos são assim, são os atributos que podem promover o enriquecimento. Quer dizer, você tem como tirar, né? Extrair riqueza desses quatro atributos, tá? Um dos meus atributos, tá? De qualquer ativo é sua propriedade, né? Outra é o seu usufruto. Bom, tem uma outra que se chama lastro e assunção. Vamos lá. Esses quatro atributos, elas podem promover o quê? Ganhos, promover enriquecimento. Tá? Bom, primeiro atributo, a propriedade. A propriedade é bem simples. Você compra um ativo, se subir você ganha, se cair você perde. Tá. Uma casa, você compra uma casa, você tem lá a sua escritura. Se a casa valorizar, você ganha, se desvalorizar, você perde. Então, o quê? Isso é dado o quê? Pela propriedade. E o usufruto. No imóvel é bem claro o que é propriedade, o que é usufruto. Você perde, você pode alugar o imóvel. Então, isso daqui tem valor e isso tem valor, né, de agregar riqueza. Agora, o lastro. O lastro é uma coisa menos usada, menos, vamos dizer, utilizada, mas olha só que coisa. Vamos pegar uma seguinte situação. Você tem lá uma carteira de ações da Petrobras, da Vale, uma ETF, um ativo. Você chega lá no banco e fala assim: olha, a minha indústria precisa fazer uma importação. E a primeira coisa que a fábrica europeia lá me pediu foi uma carta de fiança bancária. Isso é comum, tá? Na Europa, né, ou então em alguns países como o Japão, por exemplo, se você quer fazer uma importação de material de lá, geralmente eles pedem uma carta de fiança bancária. Ou seja, um bancão nosso, Itaú, Bradesco, Santander, vai ter que te dar uma carta de fiança garantindo, né, a execução ou então a cobrança da dívida caso você não pague. Isso é uma coisa comum, é uma coisa comum. Tá? Aqui no Brasil, nós não temos muito essa cultura de pedir para o seu comprador uma carta de fiança, mas isso é uma coisa comum na Europa. Tá? Então vamos supor que você vai lá, vai importar lá umas máquinas lá da Áustria, e aí você vai lá com a fábrica austríaca e fala: cara, eu preciso de umas máquinas. Só o cara fala assim: ah, tá bom, é carta de fiança. Nossa, carta de fiança? Que isso? Aí você vai lá num dos nossos bancões, ele falou: oh, preciso de uma carta de fiança para fazer importação. Falou: beleza, vai te custar 6%. Aí o cara fala: pô, 6%? É, 6% ao ano. Ou seja, você vai ter que bancar 6% ao ano para ele poder te dar essa garantia, né? Aí você vai falar assim: mas claro que ele vai te exigir alguma garantia. Mas você chega lá no banco e fala: não, faz o seguinte, eu deixo as minhas ações de Petrobras sob custódia aí. Ou seja, você está usando os seus ativos como o quê? Dando lastro. Aí imediatamente essa taxa pode ser de 6% ou 8% ao ano, cai imediatamente para 3% ou para 2%, dependendo da sua negociação. Por que isso? Porque aí ele tem menos risco. Você reduz o risco operacional do seu credor. Então, e o lastro está relacionado a isso. Então, o lastro tem valor. Inclusive, em alguns países, quando você faz um CDB, ele te pergunta: você vai usar o lastro? Se você for pegar um CDB e depositar como garantia numa outra operação, no Bolsa de Valores, por exemplo, então você leva lá o seu CDB. Né? Quer dizer, o dinheiro fica no banco, mas ele fica com uma garantia vinculada. Agora, se você fala: não, não vou usar o lastro, ele até te paga um pouquinho mais. Isso é comum, tá? Isso é comum em alguns países europeus, ele te pagar pelo lastro. Tá? Aqui no Brasil você não tem uma bolsa de lastro, então fica até difícil de a gente pegar um exemplo prático, porque não tem um exemplo prático. Tá? Mas o lastro, ele tem valor sim, tá? Claro, menos explorado. Agora, a coisa que mais tem valor é a assunção. Cara, a compreensão do fenômeno da assunção é uma das coisas mais difíceis que tem. Tá? Vamos ver como é que é esse fenômeno? Vamos lá. Você chega lá no. Você compra um imóvel por 10 mil. Nossa, 10 mil não existe, não existe. Por 200 mil reais. E você bota uma placa para vender por 250 mil. Se depois de um mês não vender, você não ganha nada. Depois de 2 meses não vender, não ganha nada. Não ganha nada. Assim, ah, mas e se, por exemplo, eu for um ativo? Falo assim: olha, eu chego lá na bolsa e falo: olha,
eu comprei essa ação a 20, eu vendo ele a 25. Bom, só falar que você vai vender é uma coisa, agora você pode fazer um contrato para vender. Quando você vende uma opção, você está fazendo um contrato, você quer entregar aquele ativo a 25. Então, isso que é a assunção. Então, a assunção também tem valor. Então, você tem lá um ativo, né? Um ativo lá, um ativo chamado Alfa 4, que está R$ 20. Aí você fala assim: no 25 eu quero vender. Beleza. Então, você vai lá e vende uma Alfa, né? Da A25. Vamos supor que você ganha aqui 20 centavos. 20 centavos. Você recebe 20 centavos aí para você vender a A25. Se o mercado subir 10 exercícios, você entrega no 25, certo? E se não chegar lá? Se daqui a um mês ele não chegar no 25, você fica simplesmente, você fica com o prêmio. Isso que é o conceito de assunção. E o que que as opções negociam? Negociam assunção. Então, quando você negocia uma assunção, você ganha por essa negociação. Você é remunerado pelo compromisso que você assume para quê? Para entregar aquele ativo ou para comprar aquele ativo. Então, quando você pega e faz uma venda coberta ou então faz uma trava de linha, na verdade você está negociando assunções. Aí você fala assim: ah, já sei. Eu vou negociar assunção de compra e de venda. Poxa, seria ótimo. Então, vamos supor que você tem um capital lá, você fala: vamos fazer o seguinte, olha. Eu tenho Alfa 4, mas é um ativo que eu quero comprar mais se cair. Tá? Pessoal, então eu vou fazer o seguinte: eu vou vender a A20 no 1,20 e vender a M20 no 1,10. Você, opa, você está vendendo a call e a put? Sim, tô vendendo, eu posso fazer isso, posso vender a call e a put. Tá? Só que se eu vender a put, eu tenho que ter dinheiro em caixa para poder honrar, né? Caso o mercado caia. Então vamos lá. Vamos supor que. Então você vendeu a call e a put, você recebeu quanto? 2,30. Tá? Então vamos supor que o mercado subiu. Se o mercado subiu, se o mercado subiu, o que que vai acontecer se o mercado subiu? Você vai ser exercido no 20, não é? Então você recebe 20 mais os 2,30 de prêmio. E se o mercado caiu? Então você tem que pagar 20 para comprar um ativo, só que tem que subtrair os 2,30. Ou seja, é como se você estivesse comprando mais ativo a 17,70, você está comprando, ou você está vendendo, né, ativo a 22,30. Ou você está vendendo ativo a 22,30. Então você vê que como que é interessante você ter o quê? Trabalhar a assunção. A assunção é uma das coisas mais maravilhosas que tem. É uma coisa fantástica mesmo quando você consegue compreender esse mecanismo. Então, baseado nisso, você pode tentar o quê? Melhorar a sua custódia, melhorar o quê? A remuneração da sua custódia. Aí fala assim: mas eu posso dar aqui você está falando para vender straddle. Vender call, eu não posso só mexer com call, eu tenho como alavancar, eu tenho como alavancar. Cara, se você pode tomar assunção, toda assunção que você toma, você tem potencial de alavancar. Eu vou te dar um outro exemplo aqui, olha. Alfa 4 está valendo 20, assim, ó, eu estou vendo que a 20 está 1,20, tá certo? E a A18 tá 2,40. Eu estou vendo isso daqui. Eu falo assim: será que eu não posso fazer o seguinte? Eu compro uma A18 e vendo duas da A20, tá certo? Isso daqui é um tipo o quê? De alavancagem colateral, tá? Isso é chamado de alavancagem colateral. Na verdade, se chama booster, né? É uma característica de alavancagem colateral. E existem as chamadas alavancagens duais, tá? A gente vai falar mais sobre isso daí. Tá? Então, o que acontece? Eu estou comprando call e vendendo call. Assim, cara, mas eu estou vendido em duas. Então vamos lá, vamos ver o que que acontece. Vamos ver o que acontece aqui. Então vamos lá. Suponho que o mercado cai. Sei lá, cai forte. Então A18 e A20 viram pó. Tá? E se o mercado subir? O mercado sobe. Então vamos lá. Eu vou ser exercido aonde? Eu vou ser exercido no 20, certo? Mas eu tenho o quê? Uma trava de alta da A18 menos A20, que vale R$ 2. Então, no final, se for exercido, eu vou receber R$ 22, tá? Mas eu não podia só vender a 20? Pode, se você quiser, você vende só a 20, bota o 1,20 no bolso. Mas dessa forma você potencializa mais o quê? O seu ganho, tá? Então, isso daí é um tipo de alavancagem que é uma alavancagem sadia,
Porque você não está descoberto e você modifica o quê? A estrutura do seu ganho. Então, ao invés de você ganhar a venda coberta ser assim, né, você modifica o seu ganho, tá? Mas você tem um ganho aqui, vamos dizer, você tem um ganho maior em relação à venda coberta, tá? E é isso que é importante, você trabalhar essas assunções para quê? Para melhorar a performance da sua carteira. E olha, cá entre nós, se o mercado sobe mais 5, menos 5 dentro de um mês e você faz alguma estrutura dessa que propicia um ganho de 10%, de 5%, ou não tem perda quando cai, ou perde menos quando cai, são estruturas que, com o passar do tempo, de 1 ano, 2 anos, 3 anos, faz uma diferença muito, mas muito grande no seu patrimônio. Certo? Então, bora estudar lá um pouquinho mais aí sobre essas operações aí, principalmente o quê? De aproveitar o quê? A assunção natural que você tem. E já que você tem ativo, em algum ponto você pode vender. E você pode vender em algum ponto uma opção, pegar esse dinheiro e fazer uma alavancagem em cima de uma trava de alta, de uma borboleta ou mesmo de uma trava de linha, tá? Mas o importante é entender que na riqueza existem o quê? Esses 4 atributos que você tem que aprender a trabalhar e potencializar sua riqueza, valeu? Cara, recomende aí o canal para os amigos, tá? Bom, na medida do possível, vai recomendando, que aí já ajuda bastante a gente a crescer, valeu? Para a gente estar sempre podendo colocar conteúdo de boa qualidade. Um abraço!